E olha, dados atualizados do sistema prisional mostram que cerca de 770 mil pessoas estão presas no Brasil. E agora qualquer cidadão pode ter acesso a esse tipo de informação de forma mais simples e rápida. Um sistema mais prático, transparente, com mais informações e mais atualizado. O novo Infopem traz dados sobre todo o sistema prisional brasileiro. Tudo aberto à consulta de qualquer cidadão e atualizado a cada seis meses. Nós temos um retrato muito mais próximo dos nossos dias do que nós tínhamos quando assumimos aqui o governo, em janeiro de 2019, quando estávamos ainda falando de 2016. Não se constrói políticas públicas consistentes sem que nós tenhamos dados. Os números do Infopem mostram que em junho de 2019, o Brasil tinha 773.151 pessoas presas. Comparados o segundo semestre de 2018 com o primeiro de 2019, a população carcerária no Brasil cresceu 3,89%. O levantamento também revela um déficit de 312 mil vagas no sistema prisional. Até 2022, a previsão é de que sejam criadas. 100 mil vagas em prisões no país. É um compromisso do Departamento de Penitenciário Nacional, agora nós não vamos conseguir fazer essas vagas sozinhos. Nós precisamos do envolvimento, claro, e agradecemos muito o apoio dos estados. Iniciativa privada, o DPEM não tem preconceito com tipo de unidade prisional desde que ela funcione. Em termos absolutos, o Brasil tem a terceira maior população carcerária do mundo. Mas quando se compara o tamanho da população com o número de pessoas presas, o Brasil fica na 23ª posição, atrás, por exemplo, dos Estados Unidos, de Cuba, Panamá e da Rússia. Outro dado revela que 18% dos presos brasileiros trabalham e 14% estudam. A gente precisa realmente Criar parcerias com a iniciativa privada, junto com os estados, com as entidades da sociedade civil, para que o preso realmente possa trabalhar, devolver parte do, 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 do rendimento do trabalho na sua manutenção e voltar melhor para a sociedade.